Fala pessoal, estamos aqui no Javaia Camp. Já estamos nas tardes do primeiro dia. Muito peixe hoje de manhã e agora à tarde eu e o Jeová fizemos uma pescaria juntos, batendo isca junto para pegar peixe. Vê aí quem ganhou, o que que tu acha? Não dá para contar, como é que sabe? Não dá tempo. Contem aí, vê quantos peixes deu. Vamos lá, valeu! Valeu, galera, é nóis. Que loucura! Tá. Olha o tamanho aí. Ah, mano, esse Jeová, velho. Não, só matando, ó. Só matando, tá? Ah, o homem é diferenciado, velho. Olha o tamanho. Não tá pegando eu não aqui. Ô, moço. Bagaceira, ei! É bagaceira! Bagaça, menino! Esse é bagaceira, menino! Olha, esse galera, aí. Azulão aí, ó, bonito! Não, esse Jeová aí, meu Deus do céu, olha! Esse é diferenciado do Tocantins, viu? Eita! É. Eita! Você é doido, hein, Felipe? Aí! Ai, aí, galera, ó! Azulão bonito aí, ó! Aí, ó! Agora eu gostei. Olha o dublê. Olha lá o outro lá, ó. Vou soltar esse aqui, ó. Ó, foi bom. Ei, vou fazer igual o João Vago aqui. Ei, tá filmando eu não? Aqui. Ei, ô, ação aqui, ó. Ô, ação aqui, ó. Ó, eu aqui, porra. Filma, caralho. Esse aí é diferenciado no Tocantins, viu? Ai, ai, se ai. Se der garfo, você tava dormindo no bico da canoa aí. Tu viu aí, filho? Ah, pai do céu. Poxa, velho. Eu acho que ele não dormiu essa noite. Eu viajo e não vejo tudo nesse Brasil. Viu? Não. Ô, Felipe, ó. Foi. Olha, ó. Ó lá, pro fundo, ó. Vai aqui. Vai nele lá, ó. Filma aqui, rapaz. Filma aqui, rapaz. Olha lá. Ó. Ó, azulão bruto. Vai, sobe, meu filho, pra mostrar pra galera que você quer grande. Olha lá, mamãe. Tela, hein? Ah, moleque. Aqui é Jeová Pouso, respeita, rapaz! Sou difícil de Jeová! Olha o tamanho! Olha o tamanho, filho! Olha o tamanho, filho! Eu tô vendo, mano! Ah, moleque! Você tá doido! Ei, Felipe, eu tenho que prestar isca pra ele pegar peixe! Não, o bicho tá doido! O bicho tá louco! Olha o tamanho! 50 e todos, hein? É quadrado! Nossa, quadrado, hein? Olha aí! Forte! Não, velho, olha! Você tá doido, velho. Pescaria boa de peixe animado. Felipe, falta matar nós de rir brigando com esse negafista. Coitado desse negafista dele. Ai, meu Deus do céu, velho. Meu Jeová, rapaz, você não tá filmando caraca, ele. Caralho, que peixão, Jeová. Esse aí vale a pena medir, hein? Aham. Uhum. Você vê, né, Jeová? Nós pipocamos na superfície aqui, não teve jeito. Não, né? Não teve jeito. Os peixes tá embaixo, não adianta. Ó, 57 isso aí eu vou chutar, hein? Não, 54, eu acho. Tá gordo, hein? 52, moço. Tá que nem eu depois de mussar, viu? É, 52. Bora, puxa aí. Ah. Aí, galera. Opa, calma. Boca fechada. Oxi. Olha como ele engana, né? 51,5. Pois é. Aí, galera. Vamos aqui. Esse peixe aí tá pesado, hein? Tá pesado. Muito bom. Aí, garotão. Foi sim, bora. Ah, moleque. Oh. Aí, ó. Olha, estão ali, Felipe. Olha o que as piranhas fazem aqui, ó. Rapaz, com uma mordidinha aqui. Ó, pegou aqui, ó. Grandão também, ó. Também, o cardume de peixe grande. É, cardume de peixe grande mesmo, hein? Aí, ó. Aí, ó. Rapaz, hein? Olha aí, ó. Só peixe bom, moçada. Olha. Aí, ó. Nossa, o Shed já voou. Tava todo picotado da piranha. Olha aí, ó. Rapaziada, que lugar incrível. Que lugar incrível. Muito peixe grande, muita ação. Diversão pra vocês. Se você quiser conhecer esse lugar aqui, você fala aí com o Jeová. O Jeová vai organizar pra você vir aqui. Porque é espetacular esse local aqui chamado Javaia Camp. Lago Preto. E como é que é a comunidade aqui, você se lembra? É Aldeia Boto Velho. É... Não vamos lembrar aquele nome lá, né? Parque Nacional. Agora não lembro, é um nome indígena, bem difícil de falar. Eu vou colocar aqui na descrição do vídeo, pessoal. Eu vou colocar na descrição do vídeo o nome da aldeia aqui, tá? Pessoal. Eu vou tentar mostrar uma coisa aqui, ó. Olha o rabinho do peixe lá dentro, tá vendo?
Olha o que o tucunaré tá comendo lá, ó. Tá vendo lá, pessoal? Ó, olha a barriga dele aqui, ó. Com certeza é um peixe que ele colocou, ó. Aqui, ó. Incrível, né? Vai. Peixão isso aí. Aí, ó. Outro peixe bom, ó. Aí, ó. Cara, estão aqui. Né? Ó, ó o tamanho do jacaré vindo ali, galera. Olha lá, ó. O tamanho aí, do jacaré aí, ó. Filma ele, filma ele. Aí, galera, aí, ó. Olha o tamanho, galera, ó. Olha o tamanho. Aí, ó. Aí, galera, ó. Olha o tamanho. Oi. Você viu? Atacou o motor, velho. Aí vai ser bom, hein? Ah, moleque. Tu viu, velho? Mordeu o motor, cara. Vai ficar bom, hein? Acho que ele falou, você tá pegando meus peixes, cara. Sai daqui. Esse vídeo vai ficar bom, hein? Caraca, mano. Aí eu gostei, hein? Viu aí? Bichão. Olha, galera, um azulão aqui, ó. O sol até estão pegando aqui, galera, no pé aqui, ó. O Felipe não quer vir pra cá, ó. Eu já peguei. Tá com medo do jacaré, eu acho. Ó, olha só. Vem aqui, estão pegando. O jacaré fez uma ruaça aqui, não sei se vocês vão vir pra cá, mano. Jacaré é doido, velho. O bicho mordeu o motor, velho. Olha aí, olha ele, olha ele aí. Olha ele aí. Rapaz, queria ver pegar a minha nas costas dele aí, dá uma merda. Olha ele, olha ele. Olha ele, ó, tá vindo de novo, galera, ó. Pegar no celular aqui. Aqui, aqui. Olha só. Olha só. Olha. Olha aqui. Olha só, velho. Bicho grande, mano. Sai pra lá, doidão. Se liga, doido. Vem pra cá, Flavinho, vem pra cá. Deixa eu ver. Flavinho. Ele dá aquela rabiada. Eu duvido quem é que fica aqui em cima. Eu vou valendo quem fica aqui. Muito, olha a gaiada pra nós pular em cima. Eu já olhei ali, já. Aí, galera. Aí, pessoal. Tamanho da zona. Do lesão aí, ó. Só pega uma régua pra tirar. Cadê a régua? Coisa linda. Cara, entrou? Não. Pega uma régua bem aí. Não, tá pra trás. Olha, eita! Dentro da água ali. Dentro do barco. E tá gravado. Olha, galera. Dublezão de 50, ó. Esse aí. Aí, galera. Olha o tamanho, ó. Vai pô. Dar 47. 48. Chutou. Chutamos bem, hein? Vamos ver. 40 e... 47 mesmo. 7. 47. E o teu vai dar 53. Bora ver. Deixa eu oxigenar o meu por enquanto aqui. 52. Rapaz, você errou 52. Por um. Tá aí. Bom, Jatef. Aí, ó. Vou mostrar os dois aí, ó. Aí, galera, ó. Os peixão, hein? Isso aí, hein? Daí já vai sair a foto, já. É. Valeu, galera. Top. É nóis. Vamos lá. Ó, oh, engatou um bonito, hein, filho? Aí, ó, peixe bom, hein? Ei, ainda bem que falou, a peixe sogra bom, vai dar hein? Certo peixe aqui, bom, hein? Ó aí, saiu, filho. Saiu. Não, tá aqui. Ó, oh, entrou outro. Não, entrou outro. Entrou outro, é cardume. Eu não acredito. Felipe, bom. Cadê a sogra, velho? Presta uma. Pô, você é foda, hein, velho? Olha lá o tamanho. Rapaz, mas o que... Ai, era maior, velho. Rapaz, vou ter que pegar uma sogra. Tem, tem aí, tem aí, tem na caixa aí. Tem uma branca aí. Vem, rapaz, dá trabalho. Aí, pessoal. Só peixe máquina. Galera, só. Aqui, ó. Isca sogra. Essa aqui que tá fazendo sucesso. A verdinha lá, ó. Vou botar uma aqui também. Pessoal, isca sogra é uma isca barbeluda. Vai mais no fundo, né? Vai mais no fundo. O peixe realmente tá mais no fundo. A gente não tá facilitando na superfície. Então a gente tá realmente atendendo o pedido do peixe, né? Fazer o quê? A gente tem que se adequar. Claro que todo mundo quer pegar na superfície. Mas hoje ele não tá querendo subir. Tá um pouco frio, né, Felipe? Ah, tá quase 40 graus, um pouco frio. 40 graus. Não, mas realmente, pessoal, pra cá, né? É, teve uma mudança climática esses dias aí. Deu uma alteradinha aí, provavelmente o peixe sentiu. Mas nós temos ainda mais 2 dias, quem sabe a gente consiga fazer um material aí de hélice, de popper pra vocês. Mas enquanto não, né? Nós vamos aí pegando belos tucunas na meia água. Vai, garoto. Vai embora. Ó, como vocês podem ver, ó. Eu soltei a isca na água. Ela afundou, tá? A sogra é uma isca sinker. Ela desce, vai pro fundo se você deixar, tá? Então, ela vai bem no fundão mesmo pra pegar o predador lá embaixo. Vamos lá, vamos atrás de mais. Pode deixar afundar ali, ó. Pode deixar afundar, vem pra cá. Pode deixar afundar aí no canto aí, ó. É o que o Felipe falou mesmo, é interessante. A isca é sinker, você deixa afundar, dá 2, 3 toquinhos ali entra. Você escolhe a altura que você quer trabalhar ela. E é peixão, galera, também, ó. Peixe bom mesmo. Olha o tamanhozão lá, ó. Azulão, ó. Coisa linda. Vem cá, bichão.
Isso. Ó, bateu. Ó, caramba. É bem aí. Bem aqui, ó, no drop. Ó, o dublê. É dublê. Aí, ó, de novo, aí, ó. Tô tudo perto. Ô, meu São Paulo, velho. Nossa. Aí, galera. Muito peixe nesse lugar. Muito, muito. Toda hora. A GoPro do Felipe. Tá esquentando de tanto peixe, João. Ela tá pior do que cerveja, que toda hora pede gelo. Eu, é muito peixe pra ela, ela não tá aguentando. É muito não. Peixe. Ela tá ficando mais na cerveja do que a Heineken do... Pera aí. Ah, rapaz, não pode cair não, ué. Meu, bateu lá, já pegou. Bateu duas vezes aqui, não ferrou. Caído. Olha aí, ó. Olha. Olha. Peixe demais, mano. Caga. Muito peixe, galera. A gente achou um cardume grande. Agora é um carduminho menor. Mas sempre tem a chance no meio deles de ter um tunaré grande. Aqui, Jota. Olha aí, ó. Fica descendo, cara, ó. Ó. Felipe tá soltando um ali. Ele com o dele aqui, ó. Peguei um brabinho aqui, ó. Aí, galera, ó. Tamanho aí, ó, Felipe, ó. Aí, já aí, o padrão já é. Já tá aguentando, é, vai chegando. É cardume médio, 45. Pequeno, grande. Você topa toda hora, todo jeito. Tem hora que você vê os grandes vindo embaixo, né, Felipe? Os pequenos não deixam pegar. É, tem, ali, isso galera. Acontece bastante também, né? Ó, galera, isca sogra aqui, ó. Vou arremessar aqui pertinho aqui, ó, pra vocês verem, ó. Ó. Vou arremessar aqui, ó. Vou deixar ela descer, ó. Aqui, ó, Tef, ó. Só, galera, ó. Deixei ela descer lá, ó. Dando toquinho, ó. O peixe tá bem manhoso. Ó. Ó. Peguei pertinho aqui, ó. Vou ver aqui. Bateu. Ó, ó, aí, ó, pegou aqui, galera, ó. Bateu. Soltou, ó. Vocês viram aí, né? Bateu de novo. Aí. Olha, olha, olha. Olha, ó. Pequenininho. Demais, menino. Demais. Aqui tem cardume, tudo misturado. Grande, pequeno, médio. Ó. Desce, vem. No meio de uma dessa pode topar um sessenteira, né? Com certeza, e tem muito. Tem muito. Olha aí, bem aqui, ó. Será pitela, hein? Olha aí, bem aqui, cara. Embaixo do bar, galera, ó. Aí, rapaz. Olha, cara. Olha o tamanhozão, brabo, de lado. Não é possível. Aí, eu também aqui, ó. Aí, ó, saiu, ó. Que isso! Pelo amor de Deus, quanto peixe, menino. Olha só, cara. Olha lá, já bateu lá, cara. Olha lá no meu. Eles estão ali, tem um cardume grande. E galera, pra você ver como... Deixa eu até fazer o seguinte aqui, deixa eu mostrar a isca, ó. Vem por trás aqui, deixa que eu vou aqui, ó. Mostra aqui, ó. Essa aqui, ó, é a sogra. E vocês vão ver, pessoal, se a gente colocar uma isca de superfície, não vai bater, tá? Não tá batendo, isso é importante. Você tem que adequar a sua pescaria ao peixe. Isso chama leitura. É, vai ter muita gente, eu sei, eu também sou assim, de pô, só gosto de superfície, só quero bater L, só quero pop, só quero zara. Só que às vezes o peixe não vai querer essa isca. Detalhe, assim, você vai. Hoje você vai ter 20 ataques na superfície, mais ou menos, e 4 ou 5 vai, você vai definir. Na isca você pega 100 num dia, na minha água, fundo. A então, probabilidade, é então, um peixe bom é grande. Isso, é grande. Só que como, igual o Felipe fala, deu uma esfriada, a água deu uma esfriada, mas não deixa de pegar peixe, o importante é isso. Você não vai falar, ah, eu fui lá e não peguei. Olha aí, ó. Tá vendo, galera? É. Olha lá, ó. Tem muito, vem pra cá. Olha lá, ó. Aí, ó. Isso não para. Pode ver, ó, você pode ver aqui que a maioria dos peixes tá pegando mais por fora, ó. Não tá? Porque não tá indo tanto pra comer. Ele tá indo mais pra proteger alguma coisa, ou... Mas tá, tem nação o tempo todo. Eles vêm, mas não pega. Não vêm, mas não pega. É isso que é muito rápido, eles não estão pegando.
aí, ó. Vem, vai ter que botar os pedidos e vir bater ele no fundo aqui, você vai arrebentar com ele, com certeza. Me dê ele aí, papai. Vai botar ele? Qual que você quer pôr? Esse jig. Pode pôr, spinnerbait? É. Põe aí pra você ver. Ele aí. Eu vou fazer uma outra montagem, uma outra isca parecida. Tá, vou vir raspando ele aqui no fundo. Eu vou te mostrar uma isca, acho que tu não conhece. Vamos ver se tu sabe que isca que é. Deixa eu ver. Conhece essa isca aqui, ó? Ah, já vi os caras postando lá no grupo do Thiago. Parecido com essa, não sei se é igual a essa, mas parece. É uma chatterbait. Uma isca que foi introduzida no Brasil, é uma isca de black bass. Mas funciona muito para traíra. Chatterbait. Já usei lá na Amazônia também e tive sucesso. Vou dar uma testada aqui, ver se tem alguma peixão coisa. Lá. Olha, cara, bateu e não entrou. Ó, batendo. É, o spinner ele já vai selecionar um pouquinho, né? Bateu. Ele é grande, né? Bateu duas vezes e não pegou. Ó, bateu. Puxa, olha. Olha. Olha, na chatterbait. Você botou agora, hein? É, ó. Aí, ó. O que você acha? Olha aí pra você ver, funciona. Quem acredita? É, pessoal. Chatterbait é uma isca que... Isca pra roubá-la. É uma isca... Não, uma isca de traíra, black bass. Traíra. Ah, black bass, isso. Ó. E ela... Claro que o tucunaré tem um comportamento parecido também, um pouquinho com o black bass. O tipo de alimento, né? De sucção e tudo mais. E aí... Acaba dando certo também pra ele. Vou tirar uma foto aqui. Olha aí, ó. Spinner. Olha aí, ó. No spinner e na chatter da SF Pro Iscas aí, ó. Aí, galera. Meu parceiro Soneca. Aí, Soneca. Aí. Top. Chatter bait e essa é o buzzer, que é o spinner bait da SF Pro Iscas. Tá aí, ó. Isso aí. Aí. Vamos lá, vamos pegar outro. Os peixes estão pegando aqui embaixo, ó. Tô perto da conversa. Vou jogar aqui pra ver. O popoca é brabo, viu? Aí, ó. O popoca é brabo no meio da pauleira. Não, é isso aqui, viu? Ó, Felipe. Aí, ó. Aqui, Felipe. Aí, ó. Dublezão, mais um dublê. Aí. Ó o tamanhozão. Deixar você tirar. Aí, garoto. Aqui, tamanho da placa. Aí, pessoal. Aí, galera. Viu como a gente tem que ir batalhando? Que uma hora sai o grande, ó. Galera, olha como é que o peixe tá batendo. Só pra vocês terem ideia, ó. Olha lá, Felipe. Como bateu, peixão. Olha só como bateu por fora. Por fora, né? Uhum. Olha aí, pessoal. Mais um aqui, ó. Popoca. Show de bola, hein? Olha, galera. Peixinho de seus 51, 52 centímetros. Olha só, galera. Aí. Calma aqui. Olha aí, galera. Coisa linda. Show, hein? Felipe lá com o dele, ó. Vou mandar pra água aqui, ó. Vai lá. Foi embora, garoto. Lá no grande lá, isso aí faz a festa, não. Faz, né? Isso aí, o shed lá, o jig, qualquer um. Grande. Peixe voltaram. Voltou aí? Voltou aí, peixe bom. Bateu também, ó. Tá saindo fundo, ó. Olha o tamanho. Oxi. Azulão, ó. Aí, galera, cardume de peixe maior. Que da hora aqui, ó. Pega, escapa. Pressão de peixe, hein, Jeová? Pressão. Meu papai. Olha só. Ó, vai. Ó a vara! Ei, jacaré, vai pra lá, jacaré. É, daqui a pouco ele aparece a cabeçona dele. Ô, tá azulão. Parece uma geladeira a cabeça do bicho. Ele tá doido. Capô de fusca. Meu. Aí, galera, ó. Azulão, hein? Azulão, vai pra lá, bichão. 0,50, hein? Vamos ver se tem uma pergunta aqui. Tomei duas lapadas aqui e não ficou, moço. Vamos ver aqui. Ó, olha só. Opa! Bom, hein? Opa, bom, hein? Falei pra Cévé aqui. Bom, hein? Bom, hein? Ai, olha só, não vai pro mato não, filho. Esse é bom, bonito. Aí, ó. Bom peixe, hein? Impressionante, velho. Meu Deus, eu acho que eu falei impressionante umas 100 vezes já, né? É porque realmente eu tô impressionado, sabe? Não é brincadeira, não. Aqui um negócio... Aqui um negócio que é sinistro. Pega por fora.
Ó, isso que o Jeová acabou de falar, pessoal. Esse salseiro, ó. Deixa tá pegando, pessoal, olha só. Muito, muito, muitas vezes por fora, tá? Peixe não tá naquela fome, ele tá batendo na isca, correndo atrás, mas ele não ataca. Aí às vezes acaba pegando por fora. A hora que ele começar a pegar pela boca mesmo, aí eu, com certeza nós vamos fazer uma pescaria melhor ainda. O peixe, quem sabe, vai começar a subir. A gente fazer uma pescaria bonita para vocês. Ah, aqui tem um monte, só que aqui tá menor. Olha só, nada, aqui é bom. Olha o tamanho desse sucundaré, Felipe. Ah, é que é contigo, né? Olha o tamanho, dois, olha lá, dois, galera. Ó, dois, ó, tá filmando? Ah, meu Deus do céu. Olha o tamanho, dois sucundaré grande, olha aí. Olha aí, ó. Será que tem? Eu falei, é muito grande, da hora que eu vi. Olha isso só, galera. Caraca, dois. E aí, Jeová, será que tem? Rapaz do céu. De dois numa isca, tá bom? Dois. Rapaz. Um saiu. De dois por vez, hein? Ó, acabou de bater aqui. Caraca. Ó, ó. Olha aí, ó. Aqui embaixo. É brincadeira um negócio desse? Gigante. Meu papai. Você tá doido. Não existe. Soltar o meu aqui. Dá só o coxinho então. Vai, vai aqui. Vai, vai. Vai. Boa. Cara. Deixa eu ver se eu pego um arame. Pego uma também lá, ó. Olha, já foi, ó. Bom que tem variedade também, né, Jová? Tem peixe demais, né? Tem aruanã, cunaré, abanha, traíra, tem peixe de couro, cachara, tem pirarara. Olha! Esse é o famoso macaco d'água. Isso aqui é aruanã, um peixe muito esportivo, muito divertido de pescar, bate firme na isca. Até não pegar isso, não para. Normalmente tá em cardume. É muito bacana. Tira a minha também, Jeová. Ah, beleza. Vou tirar uma foto. Peixe muito bonito. É muito perigoso ela tirar, viu, galera? Se é, tiver tem que cuidar. Tem que travar aqui, ó, o pescoço dela. Aí. Quando tem, tem muita, viu? De novo. E aí se enrolou na... Cadê? Vou começar outro. Aí, ó. O cunaré é bom, hein? Embaixo, hein? Bom mesmo, hein? Ah, olha aí, ó. No shed. O cunaré é bom, hein? Aí, ó. Garoto. Olha aí, ó. Olha o outro embaixo. Vê se a gente consegue mostrar o outro que tá junto. Vê se ele sobe. Outro junto com ele, hein? Tem mais aí, hein? Olha aí, pessoal. Variação de isca. Agora fui aqui pro shed da camalesma aqui, ó. E é sucesso, ó. Aqui, ó, Bomber Swim. Aí, ó, que lindo. Vai. Cheiro bom, viu? Meu Deus do céu. Vamos lá. Pega muito essas Bomber Swim, esse shed aqui. Ó, já bateu. Ixi. Ó, ó. Esse é menor, mas... Veio de novo, ó. É força de peixe, hein, pessoal? Aqui até é gente igual eu pegar peixe, viu? Não precisa nem saber pescar, não. Aí, ó. Mais um. Shedzão na boca dele aí, ó. Bomber Swim. Vem cá, cara. Aqui é produção. Filma ele, filma ele.
Filma! Filma eu! Filma eu! Correndo pro meio, filho! Arrastando o barco, olha aqui! Bagaceira, bagaceira! Bagaceira de peixe! Vai lá, galera! Aqui é produção, hein? Pra vocês que gostam de ver vídeo com produção, aqui é produção, viu? É quantidade, menino! É peixe demais! Olha só! Pô, que padrãozão esse ponto aqui, né, Giovanni? Top, aqui é top! Só as cacharas no artificial! Só peixe bom, velho! Acho que tá charona. Charutou essa aí, hein? Olha! Deixou um doido batendo aí pra trás. Olha só! Olha, galera, sarassaracém aqui, ó. Bateu aruanã e tucunaré, hein? Olha o tamanho do bichão, galera. Olha, estourou aí, bonito, ó. Vê se ela entra agora. O tamanho? Ganhou uns 50 também. Tá, tá bom. Tá sim. Sarassaracém. O bicho entrou bonito. A gente começou a ativar a nossa superfície, galera. Olha só que lindo. Tamanho. Peixão, hein? Peixão. Tive uma ação aqui também, mas não ficou, hein? Logo entra. Olha só, galera. Peixe bonito. Vou mandar pra água aqui, que o bicho tá meio agoniado. Vai lá, bichão. Isso. Veio. Aí, pessoal, realmente o peixe não tá subindo, apesar de ter muito peixe, ele não sobe. Toda vez que a gente coloca meia água, a produtividade aumenta na hora. E olha só que bacana, esse aqui eu tô pegando no jig, no spinnerbait da SF Pro Iscas. Esse aqui é o Panzer. É uma isca muito versátil, muito fácil de trabalhar. É só você arremessar e recolher. Olha aí, ó. Esse aqui é o Panzer da SF Pro Iscas, tá? Esse aqui, inclusive, é um protótipo que a gente está desenvolvendo para a Amazônia. Um 6/0 reforçado para pescaria de tucunaré-açu. Mas como vocês podem ver, os azulzinhos gostam dele também. Você encontra nos tamanhos de 3, 4, 5 e 6/0. Para pescaria de tucunaré, traíra, black bass. Já pegamos pirarucu também na Amazônia com ele. É uma isca muito versátil, que dá para